Está ouvindo? Olha. Esse barulho significa que ela está com muita folga e precisa ser substituída, tá ok? Os mecânicos cobram bem caro para trocar isso aqui. Olha só como é muito simples você resolver aí na sua casa essa dor de cabeça. Como trocar a bieleta do seu carro e identificar se ela está realmente danificada ou não. Tá ok, pessoal? A bieleta do carro é essa peça que está aqui ligada à barra estabilizadora e à suspensão do carro. E essa peça, quando danifica, ela faz muito barulho de teco-teco, principalmente quando você passa numa lomba, em buracos, ela faz um barulhozinho muito chato. E para você estar trocando essa peça é muito simples. Para além de ser uma peça muito barata, você pode trocar aí na sua casa sem problema algum. Aqui está a bieleta nova. Essa bieleta nova, ela não mexe essa haste, ela mexe, mas é muito dura. Você não consegue mexer ela com facilidade. E aqui, como vocês podem ver, ela mexe com muita facilidade, o que indica que a bieleta está danificada. Mais um teste que você pode fazer: pega uma barra de ferro, coloque embaixo da barra estabilizadora e faz o movimento para cima. Está ouvindo? Olha. Esse barulho significa que ela está com muita folga e precisa ser substituída, tá ok? Então vamos lá fazer a troca dessa peça. É muito simples, não tem nenhum segredo. Então você pode fazer na sua casa e economizar uma boa grana, tá ok, pessoal? Então vamos lá fazer a troca. Curta, comente, se inscreva e faça parte da família Super Dicas Auto. Vamos lá. Você vai precisar apenas de uma chave 18 milímetros. Tá ok, pessoal? Então, uma chave 18 milímetros, você vai tirar o parafuso inferior e o parafuso superior. São apenas dois parafusos. Tá ok? Então vamos lá. A bieleta velha está fora, simples de retirar. E olha só a situação dessa bieleta, galera. Muito danificada. Então o barulho todo estava vindo daqui desta peça, tá ok? Então, como vocês podem observar, a bieleta nova, ela não movimenta isso aqui, ó. Ela até movimenta, mas é muito dura, olha só. Ela é muito dura para mexer isso aqui, ó. É muito dura. Tá ok, galera? Olha só. Então, agora é só colocar a bieleta nova e o barulho irá sumir com certeza. Agora, para colocar é mais simples ainda do que para retirar. Então, observe aí e acompanha como é simples colocar essa bieleta. Parafusos novos. Então, galera, é isso aí, ó. Bieleta trocada, muito simples, como vocês puderam ver, e vocês irão resolver o problema de barulho na suspensão do seu carro de forma simples, tá ok, pessoal? Não se esqueça de deixar aquele like, compartilhar o vídeo para ajudar mais pessoas e se inscrever no canal, tá ok?